O rodeio digital inicialmente foi criado para ser usado no OBS. Tem toda a programação usada para OBS, mas agora nos últimos dias, como eu comecei a mexer no VMix e achei interessante as ferramentas que tem nisso aqui, estou disponibilizando essa ferramenta também, que a pessoa quiser usar no VMix, tá? Dá um acabamento mais profissional, mais chique, né? Com os efeitos gráficos mais legais dentro do VMix. No VMix você pode arrumar os três primeiros colocados para ficar nessa área de cima. Nesse caso vai estar sempre na área de cima aqui. Tem a parte do ranking geral também, que você carrega o ranking geral também. O efeito dele entrar também é bastante legal, você pode arrumar e tirar ele durante a transmissão ao vivo. A barra também ficou uma barra bem limpa, assim, bonito, o jeito de mostrar as informações, a foto do peão, a posição que está, o nome, a cidade e o boi que está montando. Além da diferença que tem do líder também, são informações que tem nessa barra. O cronômetro também, você pode estar utilizando o cronômetro aqui. Você entra com o cronômetro e assim que cair também você pode tirar o cronômetro também, que tem essa opção também de usar o cronômetro. O replay, no caso do VMix aqui já tem, eu não mexi nessa parte de replay ainda, mas eu sei que aqui tem jeito de configurar isso também. Futuramente eu devo estar fazendo um vídeo de como configura isso. E você pode estar arrumando, acabou a montaria, você pode arrumar a posição atual que está, ou simplesmente deixar o tempo inteiro na tela os três primeiros colocados lá, que ele vai refazer o ranking aqui à medida que atualizando o ranking, ele vai trocando as pessoas dos lugares. Outra ferramenta também que vai ter, que vai entrar aqui, né, outra opção que vai ter, que foi a nota que o peão tirou. A gente vai estar arrumando ela na tela também, uma animaçãozinha para entrar ela, mas basicamente é isso. Tem um efeito legal de como entra na tela o ranking, por exemplo. Aí fica bastante legal o efeito aí de transição das cenas do jeito que você coloca a tarja, por exemplo. É uma coisa bastante legal aí, fica bonito e dá um efeito bem realista e bem real nessa produção, né?